Olá, paz e bem a todos. Aqui é o professor Mozart Pereira, responsável pelo Núcleo de Extensão e Atividades Complementares da Faculdade do Maciço de Baturité, onde nós viemos aqui apresentar um pouquinho do que é a extensão. Primeiro, nós precisamos entender que a extensão ela é baseada no pilar do ensino superior, ou seja, no ensino, na pesquisa e a extensão. A extensão é a ação que vai levar o ensino e a pesquisa a todo o nosso invólucro, as pessoas externas da faculdade e a possibilidade dos nossos alunos estarem atuando praticamente na sua profissão. Assim, nós temos cursos na área de pedagogia, Libras, Educação Especial Inclusiva e a História Lusofônica Brasileira. Dentro da área da administração, nós temos Excel avançado, voltado para a pesquisa operacional, a tomada de decisão. Nós temos também o curso de extensão, onde possibilitará os nossos alunos, tanto da graduação quanto da pós-graduação, atuarem na musicoterapia para o tratamento das várias atividades lúdicas pertinentes à área pedagógica. A Faculdade do Maciço de Baturité está aqui para fazer profissionais gabaritados, onde a teoria e a prática andam juntas. Até lá! Paz e bem!